Hoje a gente vai testar a velocidade e a inteligência de dois jogadores no Minecraft. O desafio consiste em cada um deles adivinhar quantos blocos tem na sua própria casa. Eles vão ter 10 minutos para contar e aquele que chegar mais perto vai ganhar 10 mil... em cash no servidor, né? Porque eu não sou rico igual o MrBeast. Mas por outro lado, aquele que perder vai ter o seu plot deletado. Ambos estão de acordo? Sim. Então vamos nessa. Valendo. Essa daqui é a humilde casinha do Scroll, mano. Ele está completamente lascado para contar todos esses blocos. A não ser que ele tenha uma estratégia muito boa, cara. Pelo visto, ele tá calculando a área. Claro que ele não vai sair contando todos os blocos. A casa dele é muito reta, então se ele pegar um ponto daqui até lá e multiplicar, ele consegue uma estimativa muito precisa de quantos blocos tem. Lembrando que a gente vai usar plugin para contar isso, então não tem erro. Agora, por outro lado, o Suicide Black tem uma casa bem humilde. O que que tá acontecendo aqui? Ele tá quebrando a casa! Pera, será que ele já aceitou a derrota? Não! O cara é um gênio! Porque se ele destruir todos os blocos, a resposta no final vai ser zero e ele venceu! Mano, a gente tem o Dream brasileiro aqui, o QI mais avançado de todos, porque se ele perder, a casa dele vai ser deletada de qualquer forma. Mas se ele ganhar, ele vai ganhar, eu acho, porque a estratégia dele tá muito bom, o tempo tá passando, mas ele, se ele conseguir quebrar tudo a tempo, ele vai acertar na mosca, que vai ser zero blocos. Mano, agora eu não sei, cara, eu não vou torcer pra nenhum lado, mas eu quero saber de vocês. Eu quero que vocês também chutem quantos blocos vocês acham que vai ter em cada plot. Do Scroll aqui, essa mansão, comenta aí quantos você acha que tem. Olha só, a casona top das galáxias. E também o nosso amigo aqui, será que ele vai conseguir terminar a tempo? Quantos blocos vocês acham que vai ter no plot dele quando acabar o tempo restante? Comenta aí, já deixa o like no vídeo, porque sim, eu tô trazendo conteúdo diferente aqui pro canal. Também tô fazendo várias melhorias em conteúdo, edição e tudo pra atingir um público novo. Inclusive, se você não me conhece, né, eu me chamo Nerdstone e eu sou dono de um dos maiores servidores brasileiros. Esse servidor aqui a gente bateu mais de 1000 players na abertura e até hoje tem gente jogando, depois de muito tempo. E sim, eu tô fazendo esse vídeo porque a gente vai abrir um novo server sexta-feira às 6 horas da tarde, 18 horas, horário de Brasília. Enquanto os nossos amiguinhos aqui vão trabalhando e contando, pelo visto ele tá calculando quantas árvores tem pra multiplicar, né? Porque a árvore normalmente tem a mesma quantia de bloco. Esse cara é um gênio. Não desmerecendo o outro, né, mas não sei, vamos ver no resultado depois quem que é gênio de verdade. Mas enquanto eles vão trabalhando aqui, eu vou mostrar pra vocês só um gostinho de como que vai ser esse novo servidor e essa nova série. Aí galera, cheguei aqui no servidor e olha só que coisa mais bela. Não só bela, como também muito interessante. Por que tem uns bonecos voando aqui? Ô, NPC, teu lugar não é aqui não, velho. Volta lá trabalhar. Tá, a gente ainda tá terminando de ajustar ali os últimos detalhes, mas tem muita coisa que eu já posso mostrar pra vocês. A primeira delas é que o servidor Hankup, né, claro, tem várias minas, mas tem uma mina em especial. Tá vendo isso aqui na minha mão? Sim. Isso aqui é uma mina recheada. Opa, pera aí, você falou mina recheada? Eu gosto disso, é legal. É, mas sabe o que é o melhor ainda? Essa mina recheada, qualquer player pode iniciar o evento no server. Tipo, agora eu tô com OP, né? Tô com o Staff aqui. Mas você não precisa. Se você conseguir esse item, você pode iniciar mina recheada pra todo mundo do server, pro teu clã ali, pra você mesmo, principalmente. Isso é só uma das novidades. Agora eu vim aqui na arena, porque essa arena, ela vai ser diferente. Claro, você vai poder brigar com os teus amiguinhos? Vai! Vai ter PVP, só que também você vai poder construir nela. Ou seja, você vai poder trapar os tiozinhos, vai poder quebrar, colocar bloco aqui dentro. Fazer várias estratégias. Falando em estratégias, agora a gente mudou a fazenda aqui do servidor. Você vai ter como upar de nível, melhorar a plantação. No teu plot aqui onde você criava a loja, você ainda vai poder criar. Só que agora, os top aqui, não tem ninguém, né, porque o server não abriu.
Os top, eles vão ter vantagens, vão poder ganhar cash quando alguém compra e vende na sua loja, vão ganhar visita em dobro e várias coisas. Falando nisso, temos agora uma coisa que vai mudar a economia do server por completo, velho. Isso se chama imposto, só que eu acho que o NPC dele tá voando lá em cima por alguma razão. Mas isso aqui vai ser o impostômetro. Que só serve pra marcar, na verdade, pra bonitinho, né? Pra gente ver quanto que já foi de imposto arrecadado. Mas toda vez que você enviar um money pra alguém, fizer uma transação, uma parte desse money vai pro governo ali, pra fazer a sua, né? Como se precisasse. Não, só pra deixar a economia mais difícil e o servidor durar mais. Então, pagou ali, vai indo o imposto pro governo e vai marcando aqui o valor total. Aí, de repente, ele pode fazer um cash out, né? Quando atingir tal valor, não sei, um trilhão, só um exemplo. E acabou, Nerdstone, é isso? Não, cara, tá só começando. A gente vai ter sistema de bosses, vai ter como você upar a tua loja, vamos ter novos encantamentos. Pera aí, deixa eu abrir a colinha aqui que eu até esqueci. Vai ter sistema de recompensas, vamos ter o sistema do correio, vamos ter sistema de desgaste de spawner que você vai ter que meio que reparar ele. E ainda vai ter mais coisa como os patch que a gente vai adicionar como atualização futura no servidor. Cara, é bastante coisa, mas a proposta do canal agora mudou. A ideia agora é trazer vídeos mais compactados e só mostrar o que realmente interessa. Então vamos deixar o resto pra gente ver aí durante a série. Sim, eu vou gravar como player, mas eu também vou estar fazendo eventos e várias coisas bem da horas. Espero que vocês apoiem aí o estilo diferente do canal. Talvez não fique perfeito de começo, mas a gente vai melhorando em cada vídeo. E é isso, véi. Antes da gente voltar ali e ver os carinha, que já deve estar quase acabando o tempo, eu só queria falar pra vocês, né, que quem quiser jogar com nós, o IP do server tá aí na descrição. Versão 1.8, pirata original, tá todas as informações lá. Quem quiser também comprar seu VIP, presente do Nerdstone agora, 40% de desconto. Cupom especial, válido apenas para os primeiros 20 que usarem, cara. Então já corre lá, aproveita, que eu tô louco pra ver quem dos caras lá que vai acertar a conta da casa, cara. Rank Up é um jogo de estratégia e velocidade, ver quem é mais ligeiro. Então vamos voltar lá, cara, porque já tá acabando o tempo aqui, falta 2 minutinhos só. E meus amigos, acabou o tempo. Puxei os dois aqui, não tá valendo mais nada. Agora chegou a hora da gente conferir os resultados. Segundo o Scroll, a casa dele tem 3.152 blocos. E segundo o Suicide, 1.150, né? Óbvio que tem menos porque ele destruiu tudo. Tá, agora a gente vai ver quem que chegou mais perto. Não se mexam, fiquem aí. Pra contar os blocos aqui, a gente vai usar um comando, é claro, pra não ter erro. Então a gente vai pegar aqui, conforme eu expliquei pra eles, né, as regras, somente blocos acima da camada do chão. Então a gente vai selecionar a área direitinho aqui, tirar os blocos para não influenciar. Só que a gente vai ter que fazer uma gambiarra, porque aqui no server o word edit é diferente e ele não conta todos os blocos. Então o que que a gente vai fazer? Vai dar um replace em tudo para AR, mas calma, o plot não vai ser deletado ainda, só pra gente ver quantos números tem. 4.144 blocos afetados. E eu tenho aqui salvo os resultados reais que eu acabei de contar com mod word edit, ou seja, não tem erro. E agora é só comparar quem chegou mais perto. E temos o resultado final. Suicide errou por 3 mil blocos, mas pra sorte dele, o Scroll errou por mais de 4 mil blocos, ou seja, a estratégia deu certo. Tá, ele perdeu a casa de qualquer forma. A casa dele meio que já era, ele vai ter que refazer, mas ele garantiu a recompensa, vai ganhar cash e VIP para o próximo servidor. Então, meus parabéns. E quanto a você, cara, eu lamento, mas a gente tinha um combinado, você concordou. E eu não gostaria de ter que fazer isso, mas, né, pra ser justo com o outro. Claro, eu vou dar um VIPzinho ali pra ele, não sair sem nada. Mais um pouquinho de cash ali pelo esforço. Mas ele perdeu, então, adeus. 7-0. Plot completamente deletado. Já era. Bye-bye. Quais são as suas últimas palavras?
Acontece, é. Infelizmente ele perdeu, mas ele sabe perder. E tá vindo aí um novo servidor que ele vai poder refazer a mansão dele muito melhor. E eu conto com a presença de vocês, tanto jogando como assistindo essa nova série que promete. Então é isso. Muito obrigado por você que assistiu até o final. E valeu, Fulanês. Tchau!